Oi pessoal, estamos aqui em Porto de Galinhas e eu vou mostrar para vocês um pouco do que nós vamos fazer aqui. Hoje nós resolvemos vir nesse lugar maravilhoso, sem dúvidas é o melhor lugar que eu já fui. Né, Lorenzo? É legal? Qual pessoa que é legal? O Lorenzo tá amando a viagem. A gente escolheu um resort que tenha bastante brincadeiras para as crianças. Como eles vieram, veio o Vinícius, né? O Vini Camilo. E também veio o Lorenzo. Então a gente resolveu optar por isso. Lá tem cinema, teatro, tem playground, tem brincadeiras pro tempo todo, quanto pro Lorenzo e também pro Vini. Praia de Cooper, eu acho que é esse o nome, tá? Vou botar aqui na descrição aqui embaixo. A gente pagou R$50 para fazer fotos. Depois vou botar umas fotos para vocês verem como ficou.